10 cantoras internacionais de biquíni fio dental. Aqui no canal Top Estrelas, você verá as mais belas famosas da internet. A primeira cantora internacional de biquíni é Rihanna. Rihanna é uma cantora, produtora musical, atriz, dançarina e designer de moda. Nasceu em Barbados, uma ilha do Caribe na América Central, no dia 20 de fevereiro de 88. Com 09 anos começou a cantar entre amigos e familiares. Em 2003 formou um trio musical com duas colegas de classe. Em 2004, ganhou um concurso de Miss Combermere. Nesse mesmo ano, foi descoberta pelo produtor musical Evan Rogers, que em 2005, junto com Carl Sturken, a levou para os Estados Unidos. Se inscreva no canal, deixe seu like e ative o sininho para receber os conteúdos em primeira mão. Depois de assinar com a Def Jam Records, começou a gravar seu álbum de estreia. Nesse período, fez uma participação no quarto álbum do rapper Memphis Black. No dia 22 de agosto de 2005, foi lançado no iTunes seu single de estreia Pond Replay, que alcançou a posição número 2 da Billboard Hot 100, nos Estados Unidos. Como atriz, Rihanna atuou nos filmes The Last Dragon, 2007, Battleship, A Batalha dos Mares, 2012, É o Fim, 2013, N, 2014, e Home, 2015. Em 2006, a cantora Rihanna criou a Believe Foundation, que atende a crianças com doenças que exigem tratamento prolongado. Em 2009, foi condecorada Mulher do Ano pela revista Glamour. A segunda cantora internacional de biquíni é Rosalía. Rosalía Vila Tobella, conhecida pelo nome artístico de Rosalía, nasceu em setembro de 92, em San Esteban de Ses Rovires, na Catalunha, Espanha. Ao contrário de muitos artistas da música, a cantora não nasceu em uma família inclinada a cantar, com exceção de sua avó materna, que, assim como a neta, costumava mostrar seu dom de vez em quando, e desde cedo sentia vontade de cantar o tempo todo. Em uma dessas cantorias, quando tinha 7 anos, fez todo mundo da família chorar durante a refeição. Descobriu-se ali um poder único de emocionar as pessoas através da voz. Além disso, Rosalía tinha desenvoltura a seu favor, pois não era uma garotinha tímida. Aos 13 anos subiu em um palco pela primeira vez e começou a cantar em bares, restaurantes e casamentos. Em 2013, a cantora Rosalía participou do Festival Internacional de Cinema do Panamá, formando dupla com Juanchi Coelho. O primeiro projeto da cantora já deixou claro a sua predileção pela música flamenca, com o lançamento de seu primeiro álbum, Los Angeles, em 2017, em que faz releituras de clássicos do flamenco. E foi o flamenco o grande responsável por alavancar o trabalho da jovem estrela, que já acumula na bagagem amizades famosas e fãs cheio de influências. A terceira cantora internacional de biquíni é Miley Cyrus.
Miley Cyrus é uma cantora, compositora e atriz norte-americana. Miley Cyrus nasceu em Nashville, Tennessee, Estados Unidos, no dia 23 de novembro de 92. Ficou famosa por ser a protagonista da série de televisão Hannah Montana, que estreou no ano de 2006 pela Disney Channel. É filha do cantor de música country, Billy Cyrus, foi registrada com o nome de Destiny Hope Cyrus, mais tarde mudou oficialmente seu nome para Miley Cyrus. Com 11 anos, Miley atuou ao lado do pai, na série de televisão Doc, interpretando a personagem Kylie. Nesse mesmo ano atuou no filme Big Fish, interpretando Ruti. Em 2004, Miley concorreu com 1000 aspirantes para conseguir o papel de Hannah Montana da série de televisão do mesmo nome. A personagem, na sua vida real, é Miley Stewart, e do outro lado é uma cantora pop, Hannah Montana, que esconde sua verdadeira identidade. Em 2005, a família se muda para Los Angeles, Califórnia, para acompanhar as filmagens. A série teve início em 2006. Nesse mesmo ano, Miley lança seu primeiro CD, Hannah Montana, com as músicas do seriado, que fez grande sucesso e atingiu o número 1 nas paradas da Billboard 200. Miley Cyrus gravou 7 álbuns de estúdio, 3 álbuns ao vivo e 2 extended play. A cantora já lançou 34 singles. A quarta cantora internacional de biquíni é Britney Spears. Britney Spears é uma cantora, compositora, dançarina e atriz norte-americana. Desde 2008, sob a tutela do pai, a diva pop perdeu o direito de decidir sobre sua vida e carreira. Britney Jean Spears nasceu em McComb, Mississippi, no dia 2 de dezembro de 1981. É filha de James Spears, um ex-agente imobiliário, e de Lynn Irene Bridges, uma professora primária. Com 3 anos, Britney começou a fazer aulas de dança e logo estava participando de competições de canto. Com 5 anos, cantou na sua formatura no jardim de infância. Britney iniciou sua carreira artística atuando em peças teatrais e programas de TV. Aos 8 anos, viajou com sua mãe para Atlanta, para participar da seleção do elenco da série The Mickey Mouse Club, da Disney Channel, mas foi rejeitada por ser muito nova. A contratação só veio em 1992, quando conseguiu um papel. Por sugestão do diretor do elenco, Britney matriculou-se na Performing Arts School. Pouco tempo depois, Britney e sua mãe estavam instadas em Nova York. Em 99, Britney lançou o primeiro disco, Baby One More Time, que vendeu 26 milhões de cópias e tornou-se o álbum mais vendido por uma artista adolescente.
As músicas que se destacaram foram Baby One More Time, Sometimes e You Drive Me Crazy. A quinta cantora internacional de biquíni é Dua Lipa. Dua Lipa é uma cantora, compositora e modelo inglesa, filha do vocalista da banda Oda, e gerente de marketing do Kagjin Lipa, e da executiva de turismo Anisa Lipa. A cantora tem dois irmãos, Rina e Jin. Dua Lipa é uma cantora inglesa, ficou internacionalmente conhecida em 2017 quando lançou o single New Rules. A cantora nasceu em 95. Nessa época, seus pais trabalhavam como garçons em bares e cafeterias londrinas. A família retornou para Pristina em 2008, pois Kosovo se tornou um país independente. Dua Lipa morou na cidade por 2 anos, e aos 15 anos, retornou para Londres com a intenção de investir em sua carreira musical. Ela começou a gravar e postar covers de suas canções favoritas no YouTube aos 14 anos, e em 2011, iniciou a sua carreira no mundo da moda. Em 2015, Dua Lipa assinou contrato com a gravadora Warner Music. A cantora lançou o primeiro single promocional de sua carreira em agosto de 2015, New Love, e em outubro lançou o single BD One, o primeiro para promover o seu álbum de estreia. Certamente, sua popularidade não poderia ser diferente em suas redes sociais. Sendo assim, Dua Lipa já acumula mais de 44,8 milhões de seguidores em seu perfil no Instagram, @dualipa, e mais de 4,9 milhões em seu perfil do Twitter, @dualipa. Ademais, seu canal no YouTube possui cerca de 5 milhões de inscritos e quase 5 bilhões de visualizações. A nona cantora internacional de biquíni é Jessie J. Jessica Ellen Cornise é uma cantora e compositora britânica, conhecida pelo nome artístico Jessie J. Desde cedo, Jessie J afirmava que era boa em cantar e que era sua paixão. No entanto, aos 11 anos, ela foi expulsa do coral de sua escola, por cantar muito alto. Começou a escrever músicas aos 17 anos, e já compôs letras para artistas famosos como Miley Cyrus, Justin Timberlake, Christina Aguilera, Chris Brown, entre outros. Jessie estudou teatro musical e chegou a participar de um grupo formado apenas por mulheres. Prestes a lançar o seu primeiro single, a gravadora faliu e, como não teve chance de trabalhar sua música, passou a compor canções. Junto com Miley Cyrus, escreveu Party in the USA. Seu primeiro single de sucesso, Do It Like a Dude, chegou às rádios no dia 18 de novembro de 2010, alcançando a segunda posição na UK Singles Charts. Na época, Jessie J disse que tinha escrito a música para Rihanna, mas sua gravadora lhe disse para guardar a música para si mesma. Seguindo por outras vertentes de sua carreira, foi jurada e mentora do reality show musical The Voice UK. Citando diversos importantes nomes da música mundial como influências, Jessie é reconhecida por um estilo musical não convencional,
e desempenho artístico que mistura sua voz típica de cantoras do estilo soul com R&B contemporâneo, pop e hip hop. A sétima cantora internacional de biquíni é Halsey. Ashley Nicolette Frangipane, mais conhecida pelo seu nome artístico, Halsey, é uma cantora e compositora americana, nascida em 29 de setembro de 94, em Edison, Nova Jersey. Halsey começou a escrever músicas aos 17 anos e lançou sua primeira música, Ghost, em 2014. Ela chamou a atenção da indústria musical com seu single New Americana e assinou com a Capitol Records em 2015. Seu primeiro álbum de estúdio, Badlands, foi lançado no mesmo ano. Halsey é conhecida por sua música pop alternativa, que mistura elementos de eletrônica, indie rock e hip hop. Ela já colaborou com vários artistas de renome, incluindo The Chainsmokers e BTS. Algumas de suas músicas mais conhecidas incluem Without Me, Closer e Graveyard. Em 2020, ela lançou seu terceiro álbum de estúdio, Manic. Halsey já ganhou vários prêmios em sua carreira musical, incluindo o prêmio de melhor artista revelação no MTV Video Music Awards de 2016 e o prêmio de melhor artista pop no iHeartRadio Music Awards de 2020. A oitava cantora internacional de biquíni é Katy Perry. Katy Perry é uma cantora e compositora pop norte-americana, autora dos sucessos I Kissed a Girl e Hard and Cold. Catherine Elizabeth Hudson, conhecida como Katy Perry, nasceu em Santa Bárbara, nos Estados Unidos, no dia 25 de outubro de 84. Filha de um casal de pastores evangélicos, cresceu sob a influência da música gospel, embora fosse imprimir feições pop e roqueiras em suas canções posteriores. Tentou lançar seu primeiro trabalho, intitulado Katy Perry, mas não deu certo por conta da falência da gravadora Red Hill Records. Mudou seu estilo de som para o pop rock, assinou contrato com a banda The Matrix, mas o álbum que gravou com a banda foi cancelado. Katy Perry admitiu que as suas principais influências musicais vieram das cantoras Madonna, Alanis Morissette, Cyndi Lauper e a banda de rock The Cardigans. Em 2010, Katy Perry lançou seu segundo álbum de estúdio, Teenage Dream. A música California Girls foi lançada nas rádios norte-americanas em maio, alcançando a primeira posição nas paradas musicais da Austrália, Canadá, Estados Unidos e Reino Unido, com mais de 3 milhões de downloads no iTunes. Em agosto, o álbum teve seu lançamento mundial. A revista Machine a colocou em primeiro lugar numa lista das mulheres mais sexy do mundo em 2010. A nona cantora internacional de biquíni é Lady Gaga.
Stephanie Joanne Angelina Germanotta, conhecida como Lady Gaga, é uma cantora, compositora, dançarina e atriz norte-americana. Nascida em Nova York, ela tem ascendência italiana. Ainda na adolescência, Gaga começou a cantar em clubes e bares, e aos 17, foi aceita na New York University's School of the Arts. Aos 19, começou a se dedicar integralmente à sua carreira musical, e chamou atenção desde o início por suas extravagâncias, se tornando um ícone pop e fashion. O sucesso como cantora nasceu em 2008, com hits como Dance e Poker Face, do primeiro álbum, The Fame. No ano seguinte, ela já era uma das cantoras mais ouvidas em todo o mundo. Na época, também bombou com as músicas Love Game, Paparazzi e Bad Romance. Gaga construiu uma carreira sólida como atriz, tendo como primeiro papel uma participação na série American Horror Story Hotel, de 2015 a 2016, que lhe rendeu um Globo de Ouro. Mas foi em Nasce uma Estrela, 2018, que Lady Gaga se consagrou, protagonizando ao lado do também diretor Bradley Cooper, o romance de muito sucesso, que lhe rendeu indicação ao Oscar de Melhor Atriz, mas foi a estatueta de Melhor Canção Original que a artista levou para casa. A décima cantora internacional de biquíni é Beyoncé. Beyoncé é uma cantora, compositora, produtora musical e atriz norte-americana de música R&B e pop. A cantora é considerada a mulher do século no mundo pop. Beyoncé Gisele Knowles Carter nasceu em Houston, Texas, nos Estados Unidos, no dia 4 de setembro de 81. Começou sua carreira com 8 anos no grupo musical Girls Team, formado por garotas que cantavam e dançavam. Em 96, o grupo mudou o nome para Destiny's Child. Entre 98 e 2004, Beyoncé se destacou como a principal cantora do grupo. Durante esse período já atuava na carreira solo. Em 2003, estreou com o álbum Dangerously in Love, que logo alcançou o primeiro lugar em vendas. A música Crazy in Love, que teve a participação do rapper Jay-Z, se manteve por 8 semanas em primeiro lugar nas paradas. Em 2005, o grupo encerrou suas atividades. Em 2010, Beyoncé se apresentou no Brasil, no estádio do Morumbi, em São Paulo, para um público de 60 mil pessoas. Apresentou-se também no Rio de Janeiro e em Salvador. No ano seguinte lançou seu quarto disco, que permaneceu no topo das paradas do álbum Billboard 200, pela terceira semana consecutiva. Beyoncé é casada com o rapper Jay-Z, com quem já fez inúmeras parcerias musicais e empresariais. Com o rapper a mesma tem 3 filhos, sendo um casal de gêmeos. A cantora já tem seu nome gravado na calçada da fama, onde sua estrela é uma das mais visitadas para fotos. Se você gosta de vídeos assim, deixe um comentário, veja os outros vídeos das mais belas famosas, não esqueça de se inscrever no canal.